Vou indo, amor. Mas já? Não tá meio cedo pra ir pro trabalho? Ah, é que por esses dias tá difícil prever o tempo que eu vou levar, né? Tem manifestação, tem greve, tem pane. Bom, tá bom então. Ué, que foi? Nada, pode ir. E você que trouxe trabalho pra casa? Ah, amor, você sabe que eu comecei agora na TV USP. Tô querendo causar uma boa impressão só. Bem, mas não tem muita moral pra falar, né? Ai, tá, boa sorte. Vai lá, senão você se atrasa. Whatever. Beijo, bom trabalho em casa pra você. A tarifa passa a ser um fetiche, no sentido pleno da palavra, feitiço. Ela é um feitiço para o empresário, porque dela ele necessita para viver o seu negócio. É o oxigênio do negócio dele, é a tarifa. É um feitiço para o prefeito ou para o governante de plantão, por quê? Não há caso que se conheça em que reajuste de tarifa de transporte coletivo foi aplaudido pela população. Isso, historicamente, várias revoltas já aconteceram no Brasil, depois a gente pode até entrar no mérito de cada uma delas. E terceiro, é um feitiço para o usuário. Por quê? Se ele não tiver os recursos necessários, ele fica imóvel. Por que realmente? Isso é uma coisa que tem que ser pensada, né? Nós estamos falando aqui numa televisão de uma universidade, isso com maior razão. Qual seria a razão pela qual, não é? É tão óbvio para nós que a saúde é pública, o que não significa que não tenha privado, isso é outra coisa. Que a coleta de lixo nem se cogita, é um serviço público, e que é pago indiretamente. E que a segurança pública nem se pense, né? Pode ter a segurança privada, mas é outra coisa. Mas a segurança pública é inconcebível nós imaginarmos um serviço pago no ato de sua utilização, né? Na hora que você telefona para a polícia, você teria que combinar o preço do serviço que a polícia vai lhe prestar. Insano, né? No entanto, para nós parece a coisa mais óbvia do mundo que o transporte público seja pago no ato de sua utilização. Então, o que eu digo? Isso é uma construção histórica. Isso não nasce, eu sempre brinco um pouco, não foi trazido pela cegonha isso, né? Isso é construído historicamente. Como foi construído historicamente isso? É um bom assunto de pesquisa, mas simplificadamente eu diria: no início das atividades econômicas, o interesse era você ter o trabalhador perto ou junto do lugar onde ele trabalha. Vilas operárias, colônias agrícolas e assim por diante.
À medida que o sistema vai ficando complexo, essa forma não era mais possível, porque as pessoas mudavam de emprego, etc. Então, o que se faz? Bom, então, cria-se um serviço público, posto que de utilidade da sociedade como um todo, supostamente, né, para que as pessoas possam se movimentar e ir voltar do trabalho e, eventualmente, outras atividades, é uma outra consequência da questão urbana. Mas, ao fazer isso, você transfere para o setor público a responsabilidade e o setor público acaba transferindo isso para o setor privado, abrindo, na verdade, uma outra frente de negócios, digamos assim. Tanto isso é verdade que o contrato de concessão chama a exploração do serviço de transporte coletivo urbano. A palavra exploração é, no sentido clássico da economia, a forma de explorar economicamente um serviço. Ora, é um equívoco de pronto, mas é uma construção histórica. Por outro lado, essa mesma construção histórica coloca na cabeça das pessoas que agora, diferentemente da vida industrial, quem tem que se deslocar é você. Você, cidadão, é que é obrigado a fazer os seus deslocamentos necessários para você trabalhar e usufruir os outros serviços da cidade. E mais, isso também é colocado na cabeça de todos nós, que para isso nós temos que pagar. Um dia de greve no transporte coletivo, qual seria o comportamento que você, usuário, poderia ter? Chegar no ponto de ônibus ou na estação de metrô, ser informado que não está funcionando, ou está funcionando meia boca, um terço, um quarto, sei lá, você diz, ah, muito obrigado, vou para casa, durmo, e me avisem quando estiver funcionando outra vez. Mas não é o que se assiste. O que se assiste são pessoas disputando os lugares, as pessoas desesperadas porque elas não querem perder o trabalho, o compromisso, etc. Ou seja, fica óbvio, claríssimo, que na cabeça delas, quem é o responsável pelo deslocamento é ela mesma. E por isso ela tem que pagar. Bom, meu nome é Lúcio Gregori, eu sou de formação profissional, engenheiro civil pela Politécnica da USP. Depois fui professor da USP também, de mecânica dos fluidos. E trabalhei como diretor da IMURB, empresa de urbanização de São Paulo, que hoje mudou de nome. Fui diretor da Implase, empresa de planejamento da Grande São Paulo. Finalmente fui secretário de serviço de obras da administração Luiz Erundina. Na época, eu era filiado ao Partido dos Trabalhadores e assessorava várias pessoas a respeito desses assuntos que eu tinha vivenciado. E, finalmente, fui secretário de Transportes entre 1990 e 92. Depois disso, continuei minha carreira como funcionário da CETESB, Tecnologia de Saneamento Ambiental, e hoje sou aposentado do INSS. Eu fui secretário de Transportes em caráter interino, porque havia uma crise de governo, e acabei ficando efetivo. Na ocasião, me ocorreu a ideia, baseado muito numa ideia de engenharia mesmo, de eficiência, etc., que por que não fazer o serviço de transportes coletivo pago da mesma maneira como eu tinha vivenciado a questão da coleta de lixo, que é o pagamento indireto. Um dos raros transportes, um dos raros serviços públicos que se paga no ato da utilização é o transporte coletivo. Na verdade, a tarifa funciona como um obstáculo ao acesso. Isso ficou comprovado em todas as cidades do mundo que fizeram a gratuidade. A demanda aumentou 60%, 70%, 80%, o que seja. Então, a proposta era muito simples. Era criar um dispositivo que aumentasse os recursos da prefeitura, posto que os existentes não seriam suficientes, sem prejudicar outros serviços, um mecanismo de aumentar os recursos da prefeitura para que ela, então, pagasse o serviço sem cobrar nada do usuário, tal como é, eu disse, por exemplo, a coleta de lixo, a iluminação pública, são exemplos clássicos de pagamento indireto. E aí se adota, através da solução de um colega de trabalho meu, Mauro Zubovic, que hoje, por acaso, é professor de custos, do curso de engenharia de produção da Politécnica, foi presidente da Fundação Zanzolini. Ele sugere, então, que se fizesse isso através do IPTU, que é um imposto que tem a vantagem de ser um imposto direto, ou seja, o que é um imposto direto? O imposto direto é aquele que grava mais quem tem mais possibilidade.
contrário do imposto indireto, tipo imposto de consumo, que quando você consome mercadoria, paga o mesmo imposto, seja a pessoa de baixa renda, seja a pessoa de alta renda. O imposto direto não, paga mais quem tem mais, paga menos quem tem menos, não paga quem não tem. Segundo esse princípio, foi, vamos dizer, arquitetado uma reforma tributária do IPTU. Esta reforma tributária aumentava os recursos da prefeitura, fora uma pequena reforma do ITBI, que também é imposto municipal, ISS, mas o grosso era IPTU. Com isso se estimava que haveria um aumento da demanda, quase 50% dos veículos necessários para atender essa nova demanda. Com isso, a frota de ônibus calculada foi de 12.500 ônibus. Isso é que dimensionou o volume de recursos necessários para essa reforma tributária via IPTU, fundamentalmente. Por exemplo, 33% dos imóveis da cidade, até 60 metros quadrados de construção, eram isentos de IPTU, como me parece que são até hoje. Mais 45% dos outros imóveis da cidade teriam um acréscimo entre zero e até, no máximo, 1.940 cruzeiros, que era a moeda da época. Isso significava, portanto, 77% dos imóveis da cidade, 78% grosso modo, teriam ou zero de imposto ou um máximo de prestação mensal por elevação do imposto de R$ 1.940. Ora, se a gente fizesse uma estimativa de que duas pessoas morando num imóvel fazem uma viagem ida e volta por dia, isso seria bastante conservador. Isso por 22 dias úteis do mês, que também é conservador, ou seja, essas pessoas não usariam ônibus no fim de semana, né? E só usariam para um tipo de viagem ida e volta, isso daria R$ 140 por mês, que multiplicado por 22 vai dar R$ 3.080 mês, que eles deixariam de gastar. Portanto, quem no máximo pagasse R$ 1.940 por mês de IPTU acrescido, deixaria de gastar na outra ponta, essa família, grosso modo, e provavelmente mais do que isso, deixaria de gastar R$ 3.080. Portanto, ficava num lucro de cerca de R$ 1.050 por mês, 1.050 cruzeiros da época, por mês, por conta dessa gratuidade e por conta dessa reforma tributária. É curioso notar que isto significava uma enorme vantagem para a população. E, curiosamente, a Câmara Municipal não votou, foi contra essa reforma tributária, acho que é pôs em votação. E, curiosamente, uma pesquisa feita pelo Instituto Pesquisa e Teoria Associados, em novembro e dezembro de 1990, mostrou que 76% da população era a favor da reforma tributária proposta e que transformava o transporte gratuito. Curiosamente, aproximadamente a mesma percentagem dessas amostras que eu estou informando, que seguramente ficariam com vantagem. Somente os restantes é que poderia, eventualmente, aí vai depender do número de viagens de cada família, ficar com uma diferença pior. Mas só lá no fim da faixa é que teriam aumentos mais substantivos sobre grandes imóveis, imóveis de luxo, sedes de grandes bancos e assim por diante. A pergunta que fica é por que a Câmara, sabendo desta pesquisa, portanto de que era uma proposta que contava com a maioria da população a favor, ainda assim sequer põe em votação? Agora são hipóteses, né? São uma primeira hipótese que eu vejo é que a Câmara Municipal na época era de absoluta oposição a prefeita Irundina. E, portanto, visualizava o potencial, vamos dizer assim, político. Vocês imaginem que o projeto previa que a partir de julho de 91 o transporte coletivo de São Paulo teria mais 4.500 ônibus e seria gratuito. Isso tinha um efeito político extraordinário, né? E é claro que a Câmara não estava a fim de dar esse apoio, de algum modo, esse apoio para o prestígio político que ela supunha que poderia ter para a prefeita. Isso é um ponto.